Estamos agora na região, sabe da onde? Santa Maria da Serra. Depois vocês entram no Google aí e vê. Santa Maria da Serra. Já passamos então por Água de São Pedro, São Pedro, e estamos indo no sentido Botucatu. E a viagem está sendo abençoada. Pegamos um pouquinho de chuva, mas agora o tempo já, aqui onde nós estamos, não está chovendo. E vamos viajando, Deus nos abençoando, e vamos mostrando para vocês um pouco do nosso trajeto, tá bom, pessoal? Chegar na entrada, que é para ir para Botucatu, que vai ficar à minha esquerda, eu vou para a minha direita, sentido São Manuel. Quero mandar um abraço carinhoso para o Carlos, frentista do posto Nota 10. É conhecido como Postinho Nota 10, lá em Água de São Pedro. Que gentilmente abasteceu o carro, lavou o para-brisa do nosso carro. Nos ofereceu um café fresquinho, coado na hora. Gente boa, como todos os demais que ali estão. Um abraço para você, Carlos. Um abraço para todos vocês aí, meus amigos. Nós vamos passar agora sobre um rio. Eu só não lembro se ele é o rio Piracicaba ou se é o Tietê. Eu tô achando que é o Piracicaba, não achei nenhuma placa aqui para dizer. Bem cheio, viu? Tá bonito. Já estão construindo casas ali em volta, na beira da... Ah, aqui ó, Rio Piracicaba. Aí, beleza que ele é. Olha só, tá bonito o mesmo lugar aqui, ó. E aqui, que era uma buraqueira nessa estrada, depois que pedagiaram ela, ficou uma maravilha. Uma beleza, o pessoal está animado, está em construir. Próxima cidade agora, então, é São Manuel. Rodovia Geraldo P. Barros. Aí tem um Moraes aí na frente, levando gente para trabalhar. Você deve ser nas canas, né? Não, gosta não. O pessoal aqui tira muita areia, gente. Tem muito areieiro.
na minha direita mesmo tem um. As construções não param, né? Então, vamos tirar a areia. Hotel de cães. Olha só que chique. Hotel de cães. É hoje, pessoal.
pessoa vai viajar, deixa no hotel, bonzinho, né? Pet. Deixa o pet. Tem babá, banho quente. A indústria que movimenta os animais hoje está ganhando milhões. Eu estava vendo uma reportagem, mas isso já foi em 2020 ou 2019, não me lembro, que o Japão bateu recorde por vender produtos para pet. Lá em Limeira tem um hotel lá, um hotel não, desculpa, tem um hospital lá, que é 24 horas. E a pessoa que tem amor no seu animalzinho leva mesmo. Aí, gente, ó, passando debaixo desse viaduto, virando para a direita é Pratânia e Avaré. Seria também nosso caminho. Mas como eu estou mais acostumadinho por aqui, eu acho que é mais rápido, né? Então eu vou passar aqui do lado de São Manuel, vou seguir essa rodovia, sentido Bauru e depois Marília. Almoçado,
Dadinho, participa do vídeo aí, fala aí pro pessoal o que aconteceu, vai, fala aí. Moçada, e... Fala mais alto, fala assim, vai embora. Sobrou. Aê. Sobrou a comida, alimento, né? Sobrou comida lá na marmita, aí oferecemos pro rapaz, só que ele não queria não, porque não tava pedindo. É, tô pedindo comida pra vocês. Andando no sol do que, meu papai do céu, tô pedindo comida pra vocês. Aí o meu cunhado me pega. Devia ter uma dúzia de laranja, mais ou menos, né, Dani? Tinha uma dúzia de laranja lá, ele aproveitou que o caminhão tava parado, fez uma limpeza na boleia e jogou aquele tanto bom de laranja no chão. O cara, conversando com a gente, foi lá, assentou lá, pegou aquele monte de laranja e aqui, ó, arrancava assim, que nem um canivete aí do camarada. E comeu, olha só, chupou as laranjas, comeu o bagaço, só porque tava jogada. Mas o que nós demos pra ele limpinho, que eu não tô pedindo comida pra vocês. Falei, olha só, mas rapaz, a comida tá limpa, não é sobra, nós separamos na marmita, na marmita, e comemos a outra parte, eu não tô pedindo pra vocês. Aí ele viu a placa do carro, do caminhão, né? Marcado Presidente Prudente. Ele falou assim, conheço o Presidente Prudente. Esses dias atrás eu posei no posto Rio 400. E é verdade, tem mesmo. Tá fechado hoje, mas ainda tem. Ele chama de 400. Opa, tá passando outra aqui. Vamos ver que cidade que é. Areiópolis. Olá, pessoal de Areiópolis, tá passando uma ambulância aqui da saúde. Um abraço pra vocês do canal do Cícero e Madalena. E se inscreva lá, viu? Vai lá. Eu mando um abraço pra vocês, vocês mandam pra mim. Pra mim, pra Madalena, pro meu cunhado, pra nossa van que não tem nome até hoje. O pessoal tá cobrando, qual o nome da sua van? Ah, não vou dar nome pra ela não. Por enquanto não. Nem vai que vai. Vai que vai? Vai que vai! Vai que vai! Vai que vai! Vai, vai! Ou vai, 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 vai! Tá parecendo as crianças quando começam a brincar fica desse jeito lá. Passamos então por Lençóis Paulista. É Lençóis Paulista. Não é paulistas, não, é paulista. Sentido Bauru. Aterrador, né? O lanche lá? Ah, é, onde foi criado o Bauru. O lanche Bauru. Mas foi criado em outra cidade, Cícero. Hã? O cara era de Bauru. Foi criado em outra cidade, né? O cara era de Bauru. Aí ele criou o lanche? Aí ele pediu um lanche e falou como que era pra fazer. Ah, entendi. Aí por isso que deu o nome de Bauru. Porque o cara de Bauru mandou fazer esse lanche nessa cidade. Aí surgiu o Bauru. Interessante. Eu não sabia não, eu sei que lá em Bauru tem o lanche lá, porque o dia que eu levei o pessoal numa reunião lá, no PT, tinha muita gente por sinal, eles falaram que iam lá lanchar esse lanche Bauru, que tem mesmo lá. Ponto de encontro, na verdade, né? Eu não fui. Na última hora, o pessoal que estava comigo resolveu vir embora, então eu não conheci. E como eu, na época, era motorista, tinha que obedecer, né? Foi o que eu fiz. Quem tem poder, manda! Quem tem juízo, obedece. Quem tem juízo, obedece.